Red. Think I was good. Tajima. Bom dia, linda. Esse vestidão de irmã. Adivinha que se batizava de manhã na porta da gente pedindo. Muito bom dia, boa tarde, boa noite, senhoras e senhores. Vamos lá. Vou dividir com vocês um caso de um paciente que, em exame, já veio apresentando uma esteatohepatite não alcoólica, uma esteatose hepática, né? Gordura, famosa gordura no fígado, mesmo sem ter sobrepeso. Então, uma paciente, na verdade, de sexo feminino, relativamente magrinha, né? Sem, né, sobrepeso, nem histórico de sobrepeso, e com gordura no fígado. Gente, não é porque você é magrinho que você é saudável, e não é porque você é magrinho que você não pode ter nenhuma doença gordurosa, né? E aí eu falo de doenças gordurosas, as dislipidemias, né? Desregulação do colesterol e tudo mais, e a gordura no fígado, que foi o caso dessa paciente. E isso aconteceu por conta de uma mutação interessante em dois genes. Um é o PNPLA3 e outro é o PENT, que eu vou explicar agora. O PNPLA3 é um gene que alguns estudos sugerem que o paciente, ele tem uma capacidade de armazenar de 10 a 17 vezes mais gordura no fígado só de você ter polimorfismo nesse gene. Tem alguns estudos em população brasileira, inclusive, ou seja, um gene super relevante e que vai fazer você ter um cuidado muito grande. É um paciente que realmente não pode beber tanto, ele tem que tomar alguns cuidados, né, com alimentações, principalmente alimentos mais com carga e índice glicêmico maior, que vão ali realmente fazer com que esse fígado tem uma degeneração gordurosa mais acelerada, tá? Então, primeiro gene, né? Esse PNPLA3, que é um dos mais importantes, e o outro é o PENT. O PENT, ele está relacionado à colina, à síntese de colina, que é uma vitamina B8, uma vitamina do complexo B, que está relacionada à proteção hepática. E o caso dessa paciente é interessante porque ela teve uma mutação nos dois genes. Então, basicamente, ela tinha uma mutação num gene que aumentava a armazenação, o armazenamento de gordura no fígado desse indivíduo, e outro gene que desprotegia esse fígado e fazia ele ter degeneração de uma maneira mais rápida, mais fácil, né? O PENT, a colina, né, ela participa na formação de fosfatidilcolina, que é basicamente ali a matéria-prima, ali é basicamente o tijolinho ali que constrói a membrana das células. Como é uma vitamina gordurosa, né, que consegue penetrar bem o fígado acaba sendo o órgão que mais sofre quando você tem déficit de colina. Aí são pacientes que precisam de mais colina na dieta. O que, que tem colina? Gema do ovo, fígado, né? Fígado de miúdo, de galinha, de animal, enfim. Bom, acho que é isso. Esse foi o caso.
Pessoal, e esse caso, sem segredo, né? Eu sempre conto para vocês aqui da importância da musculação. Todos os exercícios, gente, você pode escolher um exercício que mais te agrada, mas a musculação, ela é trabalho para quem quer longevidade, ela é trabalho para quem quer emagrecer com qualidade. Você vai evitar risco de lesão, você vai estar preparado para outras atividades físicas, você vai conseguir fortalecer, melhorar sua resistência, potência, equilibrar sua musculatura de uma maneira mais uniforme, né? Isso é fundamental, né? Você vai fazer, por exemplo, um futebol, um crossfit, ou seja o que for, você vai trabalhar determinados tipos de grupos musculares. A musculação, ela serve para equilibrar e na perda de peso, na melhora da composição corporal, ela é fundamental porque você consegue produzir uma quantidade de miocinas e substâncias que vão elevar a sua taxa metabólica que não acontece de maneira tão eficiente como nas outras atividades físicas. Não estou falando que as outras são ruins, pelo amor de Deus. Eu adoro fazer todas, né? Mas a musculação, até porque você vai conseguir ter hipertrofia muscular de uma maneira mais, de uma maneira mais fácil. E lembra que o músculo é o órgão que tem mais mitocôndrias, ou seja, um dos órgãos que vai gastar mais energia do seu corpo. Logo, quanto mais massa muscular, lembra que massa muscular é o ouro do nosso organismo. Então, quanto mais massa muscular você tiver, mais longevidade você vai ter, maior sua taxa metabólica, maior gasto calórico, etc, etc, etc. E esse paciente, ele passou o tratamento quase inteiro sem fazer musculação. Toda consulta dos nutricionistas orientando, todo mundo orientando. E aí chegou nas últimas consultas, na última consulta hoje no caso, fez musculação. E aí eu vou mostrar o resultado para vocês. A comparação dele fazendo outras atividades físicas com a musculação nesse último retorno. Aí, pessoal, eu fico pensando, né? Uma paciente magrinha que se cuida, preocupada com a saúde, graças a Deus ela tem condição, né? E também tem bom senso para procurar se informar, né? Isso, no final das contas, é que vai definir o quanto você vai viver, a informação. Mas quantas pessoas não têm a mesma, mais ou menos, o mesmo quadro clínico e vão desenvolver um câncer nos próximos anos por não saberem como lidar, né, com esse tipo de diagnóstico, né? Ainda mais quando a gente consegue diagnosticar de maneira precoce. Lembra que a gordura visceral, ela aumenta o risco de câncer, doença cardíaca, infarto, diabetes, depressão, enfim, é uma gordura inflamatória, e quanto mais cedo você tratar, né, e prevenir, maior a sobrevida do paciente. Adventista que bate sábado e põe na porta da gente.